amigos e minhas amigas, tá tudo bem com vocês? Hoje eu tô aqui para atender o pedido da Sônia, que pediu para analisar a música Isn't It Lovely do Stevie Wonder, para demonstrar como tocar. Vamos pro piano? Então, a música começa com esse acorde aqui, ó, Dó sustenido menor. Então, vou fazer devagar para vocês acompanharem. Dó sustenido menor, eu bato o acorde aqui desse jeito. O segundo acorde é um Fá sustenido 7-13, não se assuste com o nome, tem três notas só. E Mi. Então eu vou repetir todo o processo da frase A aqui, ó. Dó sustenido. Dó sustenido, Fá sustenido 7-13, Si e Mi. Aí tem um Sol sustenido 7-13 assim, ó. Repete todo o ciclo. Aí vai pra parte B que é assim, ó. É um Lá, sétima maior e nona. Só que ele tá invertido, né? Ao invés de estar assim, ó, ele tá aqui, ó. Sol sustenido, 7-13 bemol. Dó sustenido menor. Fá sustenido, 7-13. E o Si, Si 4, Si. Polegar nas brancas. Essa harmonia agora, tá? Ensinei como que toca, porque tudo que acontece depois nessa canção é repetição. Ela só tem parte A e parte B, não tem uma terceira parte. Dó sustenido menor. Ah, o tom da música é uma coisa importante de salientar também. O tom da música não é o primeiro acorde dela. O tom da música é onde ela relaxa. Então, ó. Ela relaxa aqui, ó. O tom da música é Mi maior. Então, Dó sustenido menor está no campo harmônico. Vocês estão vendo passar o campo harmônico aí. Fá sustenido maior, esse não está. Ele tem menor. Só que ele é um dominante secundário. Ou seja, ele chama o quinto grau, que é o Si. Eu toco esse, vou chamar o Si. E o Si chama o Mi. Tranquilo até aí? Na parte B, eu vou ter aqui, ó, o Lá sétima maior, que é o quarto grau de Mi. Sol sustenido maior com 7 bemol 13. No campo harmônico ele é menor, mas aqui ele está maior porque ele é um dominante secundário. Ele está chamando o sexto grau de Mi, que é o Dó sustenido menor. Depois eu tenho outro dominante secundário, que é o Fá sustenido, chamando o Si, que é o quinto grau. Dois dominantes secundários nessa parte. E depois a frase que é... fazer uma condução livre, inclusive eu não vou nem estar tocando junto com o YouTube, para mostrar para vocês como que eu acompanharia um cantor ou uma cantora nessa música. Eu faria uma condução mais ou menos assim, ó.
legal, né? Então, essa parte dá para você fazer acompanhando o cantor, como eu fiz agora. Dá para fazer com a melodia, como eu fiz no início do vídeo. Mas o mais importante é fazer tudo de forma consciente, sabendo para onde a harmonia caminha. Nesse caso, a música está em Mi, então todos os acordes eles vão levando a música para relaxar em Mi maior. Consequentemente, a intensidade do que você está tocando caminha com esse norte, né? Ela começa mais tensa e vai relaxando, relaxando, cai no Mi. Tensa, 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 relaxa, relaxa, relaxa. Não começa no tom, ela começa em Dó sustenido menor, começa no sexto grau, daí ela vai caminhando até chegar na tonalidade. Espero ter ajudado vocês, espero que vocês tenham curtido o conteúdo desse vídeo, embora um pouco mais rápido. Mas atender pedidos é sempre um grande lance, muito obrigado pelo pedido. E a gente se vê sabe quando? Ah, calma aí, você quer saber um pouquinho mais sobre a harmonia funcional, não quer? Acesse aqui, ó, estudiogreen.com.br. Lá tem 30 vídeo-aulas, eu estou preparando um desconto especial, vocês fiquem atentos, que é para todo mundo adquirir esse curso e sacar tudo de harmonia funcional. 30 videoaulas, 2 apostilas e a minha assessoria para tirar não uma, mas todas as dúvidas que vocês tiverem com relação a esse curso. Até o próximo vídeo, um abração!